ser postado, viu? Vai ser postado, viu, no canal dela, da mulher. Feira Livre de Bonito em Santa Fé. Aqui nós vamos mostrar no Kawai, tal pai, tal filho, no canal Carla Cristina Dona de Casa. Pessoal, estamos na Feira Livre de Bonito e Santa Fé, né? Vamos postar no canal Tal Pai, Tal Filho, no canal Dona, no Carla Cristina, Dona de Casa, viu? Estamos na Feira Livre de Conceição. Ok.